Bom dia, eu estou aqui para mostrar para vocês a série Vira Mundos, que a série está crescendo e tem os livros infantis, mas também infanto-juvenis, porque em todos eles tem uma pegada que é de geografia, história, locais bacanas, coisas muito diferentes que eu ajudo vocês a verem melhor o planeta, para cuidar melhor dele e de suas grandes dificuldades que estamos tendo. Então veja, baleias em abrolhos é lambaíra. Enzo e o baiacu assustado, eu fui comentar essa história lá em Vitória do Espírito Santo. Dona Raia que dorme no fundo do mar, uma coisa maravilhosa de se ver, mas precisa prestar atenção para saber do Gabriel. E este peixinho bem esperto que vive aonde? Vamos ver se vocês adivinham. Pertinho de Lençóis, lá na Bahia. Zoe faz um amiguinho, leva um susto danado quando este caranguejo pega no focinho dela. E ela, assusta de fato. Dona Joaninha viu o beijo. E aí, levou um susto danado, ficou com medo do beija-flor, porque o beija-flor voa para cima, para baixo, para esquerda e para direita. E além de tudo, ainda fica paradinho no ar para poder sugar o melzinho que existe nas florzinhas mais lindas. A Zoe, quando chegou, tinha muito medo de tudo. Então ela foi para a escola para aprender a conviver com os outros amigos. E a Malu, a sua amiga, a levou para lá. E ficaram na mesma escola. Não na mesma turma, porque a Malu é muito grande. E a Zoe é uma ser pequenininha. E era bem menor. Davi é um primo meu, que ganhou do pai as tartarugas que o pai tinha ganho da tia. Olha só que confusão. E gostou muito de saber que existem tartarugas gigantes lá em Galápagos. E tem uma fotografia, tá vendo? E a gente faz a fofoca da foca, que também conta sobre as focas que existem em Galápagos. Tudo isso a gente precisa saber para poder curtir melhor e conviver melhor e cuidar principalmente melhor do nosso próprio planeta, que tem muitos desafios para vocês, crianças. Doroteia, a borboleta amarela. Amarelo é a cor da alegria. E quando a Zoe conhece esta dona Doroteia, que pousa no nariz dela e ela lembra, leva um grande susto, porque ela lembrou do caranguejo que piscou o seu nariz. Essas histórias todas contam coisas muito interessantes sobre o nosso planeta. E vocês, crianças que vão herdar a Terra, precisam aprender sobre o planeta para poderem cuidar dele bem e melhor.